E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, hoje domingo, dia 16 de abril de 2023. Vamos aqui atualizando os 6 maiores açudes do estado do Ceará. Nós vamos atualizar o Castanhão, o Guaróis, o Banabuiú, o Araras, o Figueiredo e o Pedras Brancas. Beleza? Então vamos lá. Sexto maior reservatório do estado do Ceará. Açude Pedras Brancas. Localização: município Quixadá, sistema Banabuiú, rio Riacho Barrado, Riacho Sitiá. Açude Pedras Brancas tem uma capacidade de 456 hectômetros cúbicos, está na cota 116,55 metros, está com um volume de 90,33 hectômetros cúbicos, que corresponde a 19,81% da sua capacidade. Não está soltando água, atualizado hoje, é 16/4/2023. Nas últimas 24 horas aumentou 8 centímetros, teve um aumento de 1,48 hectômetros cúbicos. Seu aporte do mês é de 1,83 m. O seu aporte do ano é de 4,01 m. Está faltando para sangrar 9,45 m. Vamos para o próximo. Quinto maior reservatório, açude Figueiredo. Localização: município Alto Santo, sistema médio Jaguaribe, riacho Rio Barrado, rio Figueiredo. Açude Figueiredo tem uma capacidade de 497 hectômetros cúbicos, está na cota 85,78 metros, está com um volume de 67,77 hectômetros cúbicos, que corresponde a 13,64% da sua capacidade. Não está soltando água, atualizado hoje, é 16/4/2023. Nas últimas 24 horas aumentou 1 centímetro. Aumentou 0,21 hectômetros cúbicos. O seu aporte do mês é de 66 centímetros. O seu aporte do ano é de 3,34 m. Está faltando 13,22 m para sangrar. Vamos para o próximo. Quarto maior reservatório do estado do Ceará, açude Araras. Localização: município Vajota. Sistema: Acaraú, rio Riacho Barrado, rio Acaraú. Açude Araras tem uma capacidade de 859,533 hectômetros cúbicos, está na cota 153,10 metros, tem um volume de 859,53 hectômetros, corresponde a 100%. Atualizado hoje, dia 16/4/2023. Nas últimas 24 horas, aumentou mais 3 centímetros. Isso aqui está errado, isso aqui tem alguma coisa errada. Está aumentando e os hectômetros não aumentam. Como é que pode? Tudo bem, está sangrando. Vamos lá, o aporte do mês, 1,52 m. O aporte do ano, 2,33 m. Vocês podem esperar, aqui no Arara tem alguma coisa errada. Olha só, a largura aqui, ó, do sangrador é de 265 metros. Está com uma lâmina, pelos dados, de 10 centímetros. Mas tem relatos aí que tem parte do sangrador que não, a água não está nem passando por cima. Então tem coisa errada. Isso aqui está sangrando, mas os dados aqui, não vá muito profundo nesses dados aqui, não pode ter, não está certo. Entendeu? Eu tiro diretamente fonte Cogé. Mas, infelizmente, acredito que não esteja certo. Tem alguma coisa que tem que ser consertada aqui. Vamos para o próximo. Terceiro maior reservatório do estado do Ceará, açude Banabuiú. Localização: município Banabuiú, sistema Banabuiú, rio Riacho Barrado, rio Banabuiú. Açude Banabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos, está na cota 129,76 metros, está com volume de 558,53 hectômetros cúbicos, está com volume de 36,41%. Vazão: 15 litros por segundo, não é vazão, isso aqui é vazamento. Atualizado hoje, 16/4/2023. Vazamento nas válvulas, conhecida como véu de noiva, tá, Vitorino? Que tá para trocar e até hoje não foi trocado ainda. Não culpa da empresa, porque faltam as comportas da galeria. Tem vídeo nosso aí explicando sobre isso. Nas últimas 24 horas teve um aumento de 9 centímetros.
teve um aumento de 4,14 hectômetros cúbicos. Durante o aporte do mês é de 4,68 metros. Você pode tirar aqui ó, o que estava no dia 1º do 4 e você olha aqui o que está hoje no dia 16 do 4. O aporte de ano, 12,51 metros. Você pode tirar aqui o que estava no dia 1º de janeiro e o que está hoje no dia 16 do 4. 12,51 metros. Está faltando para sagrar 4,74 metros. As águas faltando para chegar nas comportas, tá, aventureiro? Quer dizer, a gente fala sangrar porque se abrir a comporta, a água passa. Beleza? Então vamos para o próximo. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açu de Oroz. Localização, município, Oroz. Sistema, Alto Jaguaribe. Rio, Riacho Barrado. Rio Jaguaribe. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açu de Oroz. Açu de Oroz tem uma capacidade de 1.940 hectômetros cúbicos. Está na cota 196,57 metros. Está com um volume de 1.293 hectômetros cúbicos. Então, que corresponde a 61,90% da sua capacidade. Está tendo uma vazão de perenização de 830 litros por segundo. Tem uma vazão do Oroz para o Feiticeiro de 105 litros por segundo. Tem uma vazão do Oroz para o Açu do Lima Campos de 241 litros por segundo. Atualizado hoje, dia 16 do 4. Nas últimas 24 horas, aumentou mais 3 centímetros. Né? Teve um aumento de mais 4,63 hectômetros cúbicos. Seu aporte do mês é de 1,06 metros. Seu aporte do ano é de 2,56 metros. Está faltando 2,93 metros para sangrar. Vamos para o próximo. Em primeiro, açu de Castanhão. Esse é o maior reservatório do estado do Ceará. Fica localizado no município de Alto Santo. Sistema Médio Jaguaribe. Riacho, Rio Barrado, Rio Jaguaribe. Açu de Castanhão tem uma capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos. Está na cota 90,57 metros. Tem um volume de 2.035,80 hectômetros cúbicos, que corresponde a 30,39% da sua capacidade. Tem uma vazão de perenização de 1.000 litros por segundo e uma vazão no eixão de 564 litros por segundo, atualizado hoje, 16 do 4. Nas últimas 24 horas, aumentou 7 centímetros. Teve um aumento de 13,13 hectômetros cúbicos. O seu aporte do mês é de 2,15 metros. O seu aporte do ano é de mais 4,49 metros. Está faltando para sangrar 4,43 metros. Sangrar, mesmo caso, chegar nas comportas, tá, aventureiro? Que se abrir as comportas, já passa água. Beleza? Show de bola. E aqui foram as atualizações dos 6 maiores reservatórios do estado do Ceará. Beleza? Tamo junto? Tom Aventuras, família sobre rodas.